segurando a granada. E fora. Vocês. Tô fora, tô fora. Linda. É, dois. Vixe, o carro tá todo. Tinha umas balinhas. Ah, já era, furou os pneus. Segura esse spray! Ele tomou 3 capas, pivê. Porrum! Foi direto? Não, não, só na coxê, mano. Lá no prédio. Watch out! Olha o outro aí. Em cima ou embaixo? Amiga safadinho. Tá. Agora Bruno Silva, né? Tem os praia dos deuses. Ah! Ah!